olhos carnais, você não pode enxergar. Só se pode contemplar com os olhos espirituais, pois aqui está a igreja. Eu os vejo sobre o altar, uns que sobem, uns que descem. Vejo um anjo aqui nesse lugar. Aqui tem anjo. Tem anjo, sim. Tem anjos que sobem, tem anjos. Não se turbe com os perigos, nosso Deus vai te ajudar. Ele enviará seu anjo, esse anjo tem poder. Se estás encarcerado, saibas que o cárcere vai tremer.